Nothing more for you. Eu continuo aqui, Miss Mato Grosso Estudantil, as meninas todas aqui marcando presença. A nossa querida vencedora aqui. Como é que você está se sentindo sendo a Miss Mato Grosso Estudantil 2022? Olha, eu estou me sentindo muito, muito grata, muito grata. Eu acredito que eu representarei Mato Grosso muito bem. Fala seu nome, colégio que você estuda, sua idade. Meu nome é Ana Beatriz, eu tenho 18 anos e estudo na escola da Algisa de Barros. Parabéns pelo título também. Você é a nossa garota Mato Grosso Estudantil, um título bacana. Fala seu nome, sua cidade e a emoção de você estar ganhando aí sua idade. Muito obrigada. Estava representando a cidade de Jaciara e ter participado desse concurso foi uma imensa felicidade. Eu acredito que esse concurso vai abrir muitas portas para mim e foi uma experiência incrível que queria viver todos os dias. Obrigada. Ganhou o concurso também, a nossa musa Mato Grosso Estudantil, veio de onde? Campo Novo do Parecis. Qual que é a sua... Como é que você está se sentindo, sua idade? Estou muito feliz. Sua escola que você estudou? Tenho 16 anos e sou do IFMT de Campo Novo do Parecis. Estou muito feliz, foi muito difícil chegar até aqui, mas graças a Deus deu tudo certo. As duas que ficaram no top 5 também, vão também ter alguma coisa no programa Variedades e também vão ganhar o vídeo, gravar o videoclip. E vamos trabalhar com vocês também durante o ano, hein? Tem que se preparar aí, viu? Iana, né? Isso, Iana. E aí, Iana, como é que foi pra você participar do evento? Ai, foi incrível, gente. Eu adorei a equipe, eu adorei o elenco. São meninas maravilhosas. Eu sei que isso aqui vai abrir várias portas pra mim. Eu tô muito feliz de ter participado. São José dos Quatro Marcos, parabéns por você ter participado do evento. E foi um título incrível, hein? Nossa, eu adorei tudo, adorei o confinamento, adorei todas as amizades que eu fiz aqui, os organizadores desse evento, foi tudo muito maravilhoso, gratidão ter entrado nesse top 5, eu acredito muito que essas meninas que ganharam aí, ficaram em primeiro, segundo e terceiro lugar, vão representar muito bem o estado de todas nós. Doutora, parabéns, obrigado, depois nós vamos dar o endereço das meninas para a senhora cuidar da higiene bucal dela. Pode deixar. Muito obrigada por tudo, né? Meninas, parabéns, o evento foi lindo. Parabéns a quem organizou, vocês, tudo muito maravilhoso. Parabéns mesmo. Fala um pouco da sua clínica lá. Meu consultório fica no centro de Cuiabá. Quem tiver interesse pode seguir na rede social, doutora Crislaine Guimarães, tá? E pode me chamar que eu tô aqui. Vai acrescentar naquele pacote as duas aí, doutora. Pode ficar tranquilo, manda pra mim. Tá acertado, então. Professora Célia, também Leite, nossa representante lá da SEDUC, da Secretaria de Educação. Obrigado pela presença, pela parceria. Mais uma vez, eu que agradeço a oportunidade de estar presente no evento, que é importante para o nosso estado, de valorizar exatamente as estudantes da rede pública e também da rede particular, né? Independente de escolas, elas têm que ter uma representatividade. Então, nesse sentido, João, eu agradeço muito por estar participando do concurso. Foi maravilhoso. Obrigado, eu que agradeço. A senhora todo ano a senhora tá com a gente também, né? Dr. Jansen aqui também é um cara fantástico, maravilhoso, e agora ele decidiu vir apoiar só o nosso concurso, então nós vamos ter mais força ainda. É isso mesmo, João. Na verdade, eu gostaria de agradecer você pelo convite, eu não poderia deixar de estar aqui. Eu falei para você que eu tenho essa dívida eterna com você. Eu acho os seus concursos bem transparentes, eu gosto muito disso. Eu acho a sua simplicidade ajuda, interfere bastante na escolha das candidatas, né? E na escolha também da vencedora. E eu falo em nome de toda a equipe La Renovense, parte da equipe está aqui comigo hoje, estamos trabalhando, a gente vive trabalhando, né? Você sabe que a gente tem uma agenda bem corrida, graças a Deus. E falo em nome de todos eles gostariam de estar aqui, a doutora Cieila Carolina gostaria de estar aqui, mas ela não pôde estar em Maringá, né? Mas no próximo ela vai estar, viu? Muito obrigado e parabéns. A Natália também, que é a Miss Plus Size,
irmã, sobrinha do meu amigo Pedro Ilha Pepe. Natália, aí para você participar do evento com o jurado, como é que foi? É uma honra estar aqui, né, João? É o meu primeiro contato como jurado em um concurso de beleza. Fiquei muito feliz pelo convite. Fiquei encantada com a beleza das meninas, uma mais linda que a outra. E que isso sirva de aprendizado para as que não conseguiram, né? Que não ficaram eleitas em pódio, em categoria nenhuma, continue realizando o sonho, buscando o que deseja, buscando o que acha que é bom para elas e sendo feliz. E muito obrigada pela oportunidade. Isabelle Castro. Isabelle Castro, como é que foi para você participar jurado? Você que já veio num concurso, né? Sim. Miss Mato Grosso, CNB. Foi eleita, né? Miss Cuiabá, CNB, a primeira mulher trans a ser eleita no país, na nossa história do Brasil. Para mim é um orgulho muito grande estar prestigiando esse evento seu, maravilhoso. É o primeiro evento que eu participo, que eu estou presente. Espero estar mais vezes, principalmente porque eu amo o Universo Miss. Adalto, você marcando presença justamente com a Gabriela, você que é um grande incentivador, um amigo pessoal meu que está me ajudando, vai ter que dar mal no descontinho lá, Adalto, tá feio o negócio. Adalto, como é que você viu o concurso? Você que estava vendo de longe, né? Lá não teve no jurado, mas estava analisando certinho as meninas. João, tá de parabéns, tá? Por mais esse concurso. E a torcida estava grande, né? Bastante pessoas torcendo, animado. E os jurados decidiram, tá, pelas três vencedoras, sendo ali a representante de Várzea Grande, eleita a Miss Estudantil Mato Grosso 2022. Olha, eu acredito que irá representar muito bem a nossa cidade e o nosso estado de Mato Grosso. Eu continuo aqui, Miss Mato Grosso Estudantil, mais um fechamento. Você conseguiu resolver aquele problema lá? Não vou nem falar o que é. João de Oliveira, só vou te falar uma coisa. A gente trabalha tanto tempo... E o senhor ainda vem com confusão pro meu lado. Nossa, mas a sorte é que você sabe que a gente, eu e o Marcelo, somos competentes. Deu uma pressão aqui, antes, depois daquele negócio, você sabe o que eu tô falando? Sim. Mas você falou, João, prepara e tal. Quando eu vi você conversando, eu falei, acho que o Jeff tá tentando resolver. Eu já resolvi, você sabe que a gente tenta resolver no final tudo. Se vira nos 30. Mas eu tenho a certeza que o resultado foi maravilhoso. Essas meninas são super... fácil de lidar, e eu tenho educadas, estudadas, com certeza vai aí para suas faculdades, vai ter como passar esse trabalho à frente, né? E eu tenho certeza que durante todo esse reinado a gente vai fazer um trabalho bem bacana. E vem mais coisa por aí esse ano, se Deus quiser, Deus me der saúde, vai dar tudo certo, né, Marcelo? Com certeza, do Oliveira. Você me deu aquela pressão que eu fiquei super nervoso, já querendo colocar minha cara lá embaixo. Aí quando eu vi o Jeff falar... Vou botar a pressão para o João. Porque eu... Mas aí resolveu tudo, resolveu, né? Será que resolveu? É como todo concurso, tem, né? Tem. Tem que ter orgulho, né? Sim, claro. Mas é assim. Ainda bem que os jurados que escolheram, foi tudo bem claro e limpo. Então é isso, João. Parabéns pelo evento. Acho que foi maravilhoso, com todas as dificuldades. São pessoas que prometeram ajudar e não ajudaram. Mas assim mesmo, o evento aconteceu, como sempre, com muito glamour, muito brilho. É isso que importa, né? Miss Mato Grosso Estudantil 2022, Luiz Henrique, Mister Mato Grosso, CNB, né? E aí, como é que você viu o concurso aí? Você que tem uma participação especial bacana. Cara, eu achei bem, bem interessante essa ideia de trazer as escolas para participar de concursos de beleza, incentivar as meninas a desfilarem e mostrarem que todo mundo pode desfilar, tanto menina quanto... Acharia legal também futuramente, todos os rapazes também. Não, nós tivemos o Mister, que teve um problema. Já fizemos fiz 2 anos, Mister. Eu acho legal também, eu acho uma ideia legal. Agora vamos ver se esse ano a gente faz. Meu amigo Túlio aqui, que veio lá de Mirassol, ajudou na produção também. Obrigado, viu, Túlio, pela presença. Já que o Arthur não pôde, viu, Arthur? Pô, brincadeira, meu coordenador geral, eterno coordenador geral. Por que você não veio? Mas o Túlio veio aqui te representar bem. Obrigado, Túlio, pela presença. De nada, João. Foi um prazer mais um ano estar participando desse concurso maravilhoso. E cada ano está melhor, né? E agradecer a todos que votaram na Miss São José dos Quatro Mares, que foi a Miss Popularidade, que coordenação minha. Linda, por sinal. Obrigado. E agradecer a todos. Ficar aqui para fazer muita coisa. Sim, sim. Agradecer a todos pela oportunidade e ano que vem estamos aí de novo para participar desse concurso maravilhoso. Você que é maquiador, vocês vão ficar responsáveis para aquela região do Vale do Jaruru agora, viu? Escolher as candidatas de lá para a gente. Quem sabe a gente faz uma candidata Miss lá, como já fizemos com a Angélica Thaís.
Olá, gente, tudo bom? Queria agradecer pelo convite do Túlio para estar produzindo essa Miss maravilhosa. Foi uma honra participar desse evento, um evento incrível. Todas as pessoas são uns ótimos profissionais, a organização foi maravilhosa e quero poder estar presente em outros eventos. É isso aí, vou falar com o pai aqui de uma candidata que veio prestigiar. Desde o início a gente teve uma empatia, ele sempre não foi, não pude dar muita atenção no Moreno, que é aquela correria, coisa louca. Mas agora vi você aí, como é que você viu o evento? Apesar de que a não ganhou, mas ficou quase lá, ficou top 5, né? Então, João, primeiramente dar os parabéns para você pelo evento. Foi show de bola, tá de parabéns. E assim, a minha filha, ela ganhou sim. Exatamente. Ela não ficou em primeiro lugar, mas só de estar participando já é uma vitória. E quando você vamos precisar, trabalhar junto. Quando você precisar de alguma coisa, conte com a gente, conte comigo que... Tamo aí junto. Tá bom, combinado então. Mas ela vai continuar aqui, que ela vai trabalhar ainda com a gente muito, sua filha. Que ela é muito linda, maravilhosa. A gente entrevistou ela. Tem um pai maravilhoso e uma filha maravilhosa. Como que você conseguiu fazer uma filha bonita assim, rapaz? Porque eu sou bonito. Ah, sua esposa que é culpada. É o charme. Sua esposa que é culpada. É o charme, a elegância. Saiu uma filha linda dessa. Parabéns pelo pai maravilhoso que você tem. Muito obrigada, eu que agradeço. Quem era para representar Cuiabá, na verdade? Era a Ana Clara, essa mulher linda e maravilhosa. Só que a mãe dela não deixou ela, a mãe dela. Falou, não, João, nesse ano, não, só ano que vem. Brincadeiras à parte, como é que você viu o concurso aí, gata? Olha, foi um concurso incrível, as meninas estavam maravilhosas. Desde o começo e tudo mais. Estou muito feliz, muito grata por estar aqui. Parabéns para você estar aqui presente. Obrigado pela presença, você é uma mãe maravilhosa. Obrigada, João. E eu continuo aqui, Miss Mato Grosso Estudantil 2022, com ela. Pra você. Aninha, pra você. Nothing more for you.